bebê aqui, meu bebezinho de 140 quilos. Brunão, Brunão, vamos acordar, safado, vamos. Não acorda nem que a porra, velho. Ô Brunão, Brunão, vamos lá tomar café, a dona tá esperando. Caralho, bicho, não acorda nem de estourar a bomba aqui no quarto. Samba peixe. Foi ali, acordou, né? Só tomou um negocinho e voltou a dormir, né? Aproveitar o sono anabólico, né? Vitamina C. Vitamina C. Gratidão. Bora aqui. Vamos. Vem cá me dar um abraço na minha minhoca, vem. Ah! Acordar meu bebê. Ó, oh, me Ó. Oh. acuda, moleque. Venha. Arrumar meu rosto, né? Skincare. Obrigado, abei, sim. Pega minha escova aqui, fala, mano. Não, beleza, essa escova aí é do Bragueta. Moleque, ninguém nunca me viu arrumar tão lindo assim, ó. Olha aqui o espelho, que legal. Ixi, Maria. Ó. Nós no bastidor desse aqui é de milhões. É mesmo, isso aqui só aqui mesmo. Ó, aí tu pega o quê? Vou nem mostrar a marca que não tá me patrocinando. Não vai, só se pagar. É. Ah, moleque, isso aqui tu nunca mais vai ver na vida. Toma. Agora é a hora. Minha aqui atrás parece meio. Ele tá meio rebelde, bem aqui atrás. Não, não. Olha, que eu tenho que chegar lá embaixo, vai que tem um lá, né? One girl. No cofre. Rapaziada aí. Fala, rapaziada, fazer o seguinte, ó. Primeiro vídeo do dia. Vamos visitar primeiro o Edivan. E daqui a pouco a gente vai partir pra academia pra ver o quê? Rayane. Vitão, que já estão lá, então a gente vai pegar aqui, daqui, marcha pra lá, pra pegar um pouco do treino, um pouco do feedback, preparação pra vocês. Sim. Tá desenrolado. Muito. Tá desenrolado, além de, isso, além de TikToker, TikToker, atleta profissional. O que vocês estão rindo? Não entendi essa gracinha. Não é muito porco, cara. Então, pra nascer alguém mais porco que esse cara aqui, velho. É da hora ter o Brunão na viagem, mas é uma missão aguentar ele todos os dias. Pode ter. Não tem ventilação nenhuma nessa porra. Não tem, né? É, não tem nada. Assim, nas janelas. Eu achei bom que achei bom. Fechado. E esse porra aqui lá, Brunão? É, casa descansou? De... Casa de... Descansou? Não. Não? Não consegui. Não, ainda não. Hoje, por exemplo, eu fiz, né, fiz o treino. Treino full body, fiz cardio. E cheguei, tem pouco tempo. É, fiz a refeição. Mas você dormiu bem de noite? Ah. Dormiu? Sim. Sim. Top. Ah, então tá bom. Sentiu diferença do físico de ontem pra hoje? Muito. Muita diferença, né? Não, ontem quando eu vi, tinha visto você... De manhã, depois quando eu vi você à noite já tava melhor. A gente já tá puxando bem, bastante agora nessa fase. Eu mandei atualização para o D-Boy hoje em jejum e pós-treino também. Ele gostou muito, assim. Eu conversei um pouco com ele também. Falei para ele que eu tava passando aqui para te ver pessoalmente. Mas ele gostou das atualizações. É, você... Nessa fase, o atleta não consegue se ver exatamente como tá. Então, por exemplo, eu acabo achando estranho. Tipo, eu falo, pô, eu não tô tão bem assim como ele tá falando. Porque ele realmente... É, e ele é um cara que ele não passa a mão na cabeça, ele fala a real. Então, quando ele elogia, eu sei que... É real mesmo. É. Só que ao mesmo tempo, a cabeça, né? E aí eu falo, pô, será que eu tô bem assim mesmo e tal? Mas ele falou que, assim, tá melhor do que ele esperava. E principalmente de ontem pra hoje mudou muito. Então... Ainda tem mais 2 dias pra mudar bastante. Você tá numa fase tirando água, diminuiu a quantidade de água, isso, diminuiu isso. A quantidade de sódio, exato. Sem carbo ainda, só proteína. Não. Ontem a gente fez um zero carbo,
Hoje, assim, para meu peso, para a estrutura que eu tenho, não é Quase nada. nada, né? Eu, por exemplo, eu fiz pós-treino, botei 100 gramas de arroz e 100 de tilápia. A gente diminuiu, a gente Então diminuiu. já diminuiu a proteína também, né? Isso, a gente diminuiu a proteína justamente para não causar um desconforto abdominal, manter a linha de cintura apertada também. E aí, eu vou ter hoje duas refeições com carbo só. Essa, pós-treino, foi 100 gramas de arroz e vou ter outra com 6 bolachas de arroz hoje. E aí a gente vai ver como o físico responde. Ele colocou, provavelmente ele colocou esse carboidrato hoje, principalmente para ajudar a puxar, porque o carboidrato ajuda a puxar mais. Mas também mais pelo fato dele ter gostado também do físico. Então, como a gente conseguiu puxar bem de ontem para hoje, tirar muita água, a gente agora é interessante cada vez mais. Então, amanhã a previsão, né, não é nada certo, mas a previsão, dependendo de como eu acorde, é da gente começar o carboidrato. Não vai ser nada pesado, mas já vai ser algo que a gente vai diminuir um pouco mais a proteína e aumentar um pouquinho o carbo. Como hoje só tem duas refeições, provavelmente amanhã a gente vai botar, sei lá, em quatro, cinco, justamente para ir vendo também. Cada refeição vou mandar a atualização para ele, para a gente conseguir ter esse parâmetro e trazer o físico que a gente espera. É, agora essa fase também, o carbo ele ajuda a puxar. Às vezes fica só o zero carbo, se joga um pouquinho Exato. de carbo, ele ajuda a dar uma puxada. Sim. Ainda mais juntando com baixar a proteína, né? Porque a proteína, quando você come 150, 175, 200, ela dá uma segurada na fome. 100, Meu para quem tá em Deus. casa e tá acostumado a fazer dieta, sabe que 100 de tilápia Não é nada. é nada. Quando você começa a comer 100 de E se o cara tilápia. tiver bravo, cara, eu não vou comer essa porra, não. Exato, não. O cara Sem não vai ser nada. de tilápia e nada de arroz, por exemplo, e só duas de arroz no dia, é pesado. Então, É porque assim, quando você fala duas de arroz, você imagina o quê? 200, 300 Não, gramas? 100 Que gramas. pra 100 gramas. vocês é pouco. Exato. Imagina 100. Exato. 200 às vezes é metade da refeição, Não, de uma refeição, né? exatamente. Então. Acrescentaria? Não, aqui eu tô gostosinho. Tô gostosinho demais. Cara, meu Deus do céu. Você Se tá, você não, passasse você. mais tempo com o Bruno, velho, Não, você. mas ia ser a melhor preparação da vida A dele. sua sorte é O que você Bruno eu só conheço encontra o de Bruno. longa data. Só encontra, tá encontrando o Bruno pouco, porque aguentar o Bruno. É sensacional. Nossa A vida desse Senhora. cara, esse cara tá até com a pele melhor. Eu já dormi no mesmo quarto que esse cara, velho. Pra você ter Nossa. noção. Onde foi mesmo? Na mansão lá. É verdade, Ah, verdade. se dividir no Mansão. quarto. Tá ligado, né, moleque? Com a sequência, você não matou. Guardava o marido dele. Aí, ó. Vamos Ó, lenhada do negão. E até a patroa assume. Lenda do Peraí. negão. Peido até umas horas. Aí, ó. Ela assume. Mãe! Mano, deixa eu te falar. bomba atômica. Como que a tua gata te explana assim, cara? Aí. Tá falando Lá de você. ele. Caralho, como assim? Ela se quase matou meu marido. Defenda, pô. Fala que era com Mano, Defenda. o peido dele, não era? Não, então, isso que eu falei é A dele. vida era Ah, sua, tá não falando, pensei que era era ele. do outro parado, é? Não, você, velho. O cara dormindo, além do ronco, é Mano, é absurdo. absurdo, Não irmão. é? É Não, não tem pra absurdo, não mano. ter cobrainha Eu vou ter que porque ele gravar, mergulhou mano. no Eu vou gravar. coração. É sério mesmo? É muito Mano, é absurdo. lógico, você pesa Toma 140 quilos já. cuidado com o coração, hein? Você acha que ele tá ligando, né? Zerado. Aqui a prioridade é o atleta chegar bem lá e representar no palco. O conteúdo, ele vem em segundo plano. Então a gente faz o conteúdo em cima do que dá pra gente fazer sem prejudicar a preparação do atleta. Se eu precisar não gravar para os caras ser campeão, para as meninas serem campeãs, a gente não grava. Verdade. Então a prioridade é eles, palco. E a empresa também ela valoriza muito, muito isso de respeitar esse lado do atleta e pelo que eu vejo sempre vai ser assim, sempre a gente vai construir mais e mais campeões. Então eu fico feliz de te ver mais tranquilo, fico feliz de ver você com a fisionomia, mesmo cansada, você tá mais confiante do que quando eu conversei com você Bem quando eu cheguei. diferente do De primeiro Las dia. Vegas, né? Exato. Rapaziada, a parada é o seguinte, a gente já tá aqui na Pro Jeans. Agora a gente vai ver o último treino do Vitão. O Vitão aí tá na
finaleira da preparação dele. Estou muito ansioso também para ver essa transformação do Olímpia para cá. Tenho certeza que ele vai mostrar uma versão totalmente diferente do que a gente falou no vídeo anterior. Ele vai ter a oportunidade de confrontar com vários caras que não teve a oportunidade no Olímpia. Então, mano, estou muito ansioso. Vamos ver agora quais estratégias que ele vai fazer de final. O que ele vai fazer hoje de treino para que vocês possam acompanhar na íntegra tudo. E antes de mão, se inscreva no canal, comentário positivo, que vocês vão ver tudo que está acontecendo aqui em Columbus, para que vocês não possam perder nada. Vambora. Blogueirinho, fitness. Uma baita introdução, né? Dá até motivação. Tá ligado, né, moleque? Tá ligado. Não, cara, você viu o tanto que ele evoluiu pra puxar vídeo. Ele é um homem culto. Oh. Muito culto. Falou tudo. Quem é o próximo da lista do Bruno, que o Bruno vai chavecar. Não, calma que você vai arrumar uma intriga entre ele e o Braguinha. Vou ficar com ciúmes. Hoje, como a gente veio a semana toda já fazendo full body, né? Ou seja, uns grupos musculares que a gente precisa dar uma ênfase maior, ou seja, dorsal, ombro, costas. Vai se revezando, Luiz, dos últimos dois dias já mudou o treino para a gente dar um estímulo maior no peito, no ombro e costas por último, que é mais ou menos a estratégia que a gente vai usar no aquecimento e na competição. Ou seja, jogar logo sangue para as artes principais que a gente está precisando. E por último, as que a gente já está, vamos lá, safe, já está mais controlado. E nesses últimos dois dias, que são ontem e hoje de treino, a gente está fazendo esse esquema. Você está numa fase de esgotar o glicogênio ou não? Você está vendo só trabalhar os pontos que você precisa de um pump, os pontos que você precisa trabalhar, sem a ponto de... Porque antigamente se fazia muito o quê? Zerava tudo, puxava tudo para depois você vir carbar com força. Você faz isso ou não? Não. E é uma coisa que eu nunca... Até ontem eu estava fazendo um ensaio fotográfico aqui com um fotógrafo do local. E ele até perguntou, cara, você, eu sempre vi você muito bem, você não faz off-season? Eu disse, não faço. Eu sempre busco controlar o máximo na minha massa magra, porque aquela massa magra é aquela coisa, mano. É anos para você construir. Mas um estralo de dedos pra você perder. E numa desidratação, numa depressão muito agressiva, a gente poderia acabar perdendo o que a gente construiu por muito tempo. Eu procuro manter um low carb, uma dieta mais controlada por muito mais tempo, sem precisar agredir tanto na fase final. E, exemplo, hoje eu ainda tenho carbo, ou seja, eu não zero carbo nas preparações. Amanhã eu vou começar já a comer um pouco mais de carbo, todavia, um pouco menos de água, para fazer com que o glicogênio, o pouco que eu puxei... Não deixar esvaziar, né? Não deixar esvaziar. Até o sódio também, eu não... O meu sódio é muito normal, tipo, de verdade, eu não controlo o sódio, nada. Só água mesmo, que hoje eu vou beber 9 litros de água. Já bebi 2, não sei como. Vou beber mais 2 agora durante o treino, já serão 4, e assim durante o dia eu vou para bater os 9 litros de água. E a partir de amanhã, água bem controlada, um pouco mais de carboidrato na refeição, um pouco menos de proteína. Descansar e esperar a hora do show. Ótimo, isso é bom porque eu vejo muito atleta estragar a preparação toda na finalização. Desidrata demais, o músculo ele sem água ele não fica bonito, ele fica esquisito, fica uma aparência não tão bacana. 70% do nosso músculo é água, então você precisa de água, você precisa de sódio, você precisa de carboidrato para vir esse pump. Então não tem como fugir dessa fisiologia do corpo, para todo corpo é assim, uns vai precisar de mais, outros menos. Uns conseguem fazer uma desidratação e depois hidratar e ficar bom, outros o inverso. Mas os que eu tenho mais visto acertar são os caras que não fazem uma manobra tão drástica na reta final. Não acelera. 2. Bora. 3. Mais uma. A última. 1. Não acelera. Não acelera. 1. Vamos. 2. Duas mais. Outra desce. Bora. Outra desce. Vamos. Vamos. Vamos.
Fala, rapaziada do canal, olha só a lenda viva que a gente está encontrando aqui, os maiores treinadores do mundo. Matt Dance, how are you? Good, man, how are you? Oh, nice. We from Brazil, fan New York. I love New York. Your athletes is good. Fala para todo mundo do Brasil, né? Na verdade, todo mundo do Brasil acompanha todo o trabalho dele, né? Well, first off, thank you guys for having me. So Nick and I decided to do this show. We basically had 12 weeks to work for the Olympia, getting back together, and then, this show, I really feel confident about what we're bringing. We've really pushed the conditioning hard, and I feel like he's bringing a crisp look that's going to be very, very hard to beat, and I want to make sure that he also gets the respect that he deserves, because, in my opinion, he's one of, if not the best bodybuilder on the planet right now, so I was very happy with Nick's look at the Olympia. His fullness was great, but it wasn't like the signature condition that we're used to bringing. And now he's the most conditioned he's ever been, So that's been the focal point of this prep. Mas a ideia hoje é tentar deixar ela desidratando mais natural assim, começar a jogar as refeições de carbo e o próprio carbo. Se eu precisar. Ô Ryan, tira a blusa aí só pra mostrar o. Mais 3D do glúteo, né? Da ponta ali da gota. Pra mudar e fazer aquela mudança, começar a carbar, não. Dela, algumas refeições bem leves que eu colocar ali de arroz, ali, quantidade pequena de 100 gramas, aí vai acompanhando. Esse ali. Esse é o carb up dela, mais ou menos. Tudo limpo também. Limpo. Eu gosto de intercalar, às vezes, algumas sólidas de arroz, com um biscoito de arroz também, pra ir mais bem leve. O sódio também. Hoje ela vai ficar com 2 gramas. Ela vem com mais. Ela tava com 4, aí eu puxei pra 3, aí ontem eu baixei pra 2. Ontem hoje eu deixo com 2. Ela também tá mais seca. Diferente, hein? Melhor forma que eu já vi você, cara. O Luiz tá falando isso todo dia. Luiz quase chora falando isso pra mim ontem, mano. E hoje, choro não. Desde junho, né, que a gente foi pra Miami, eu tenho estado com ele todos os dias, assim, acompanhando. E aí eu falei pra ele, não é que tá melhor, eu acho que subiu um degrau, sabe? Não, tá bem diferente. A gente tá fundo, mano, forte. Quanto de costas. Você trouxe volume nos pontos certos, sua pele tá encostadinha do abdômen. Não, e assim, hoje ainda tô com 9 litros de água, mano. 9 fucking liters for water. E um detalhe importante é que por ele ser mais baixo, né, a gente achou que ele ficou um pouco menor em relação aos outros. E aí a gente pensou, mano, vamos encher essa linha aqui clavicular, deixar ele chegar mais cheio assim em cima pra trazer essa sensação de tamanho, né? Pra ele conseguir bater de frente com os caras, né? E foi o que a gente fez, velho, no treino. A gente bateu isso aí de uma forma assim que eu falei, mano, a gente vai testar a tua genética agora. Vamos ver se vai aguentar o que a gente vai fazer. Foi como eu falei pra vocês no começo do vídeo. Esses últimos treinos que a gente vem fazendo é justamente pensando no dia D. A gente sempre fala, o dia D é o dia da competição. Não é hoje, não é amanhã, vai ser sábado. Então, tudo está sendo volta daquele dia. Então, cada passo, cada estratégia, cada cardio. Ontem mesmo o Luiz pediu para fazer só 10 minutos de cardio pós-treino. E eu disse, sério? Ele, sério, só 10 minutos. Faz 10 minutos, vai comer e dormir.
E aí foi, assim, a gente vai vendo o físico, vai respondendo. O Guga também já atualizou a dieta. Amanhã a gente começa a comer um pouco mais de carbo, como eu falei no começo do vídeo. Já diminuiu a água, né, basicamente. E sábado de manhã, on stage. Fala, rapaziada do canal. Olha só, a gente veio aqui no Meet dos atletas. Wellness, todas as categorias. A gente tá com... Todas as categorias. Você só lembrou da Wellness. Esses caras são muito maldosos. Não. Wellness e todas as categorias, esqueci do I, né? E agora a gente vai mostrar pra vocês o que tá pegando aí, mostrar os atletas, tentar pegar todos os atletas que vão competir, de todas as categorias. Vamos ficar até o final, mostrar tudo na íntegra, pra que vocês fiquem por dentro, realmente sintam mesmo de longe essa energia que a gente tá sentindo aqui, próximo de todo mundo, um dos maiores eventos do mundo, que é o Arnold Classic Ohio. É isso? Você já veio no Arnold? Nunca. Nunca? Aqui não. Só no do Brasil. Que inclusive eu ganhei de ti. Verdade ou não é? Ganhou dele. Você foi em que posição? Segundo. Foi? Não, ganhou meu. Bruno, tudo bem. Tinha duas chances de ganhar dele. Na porrada ou no palco. No palco eu perdi, na porrada... Tô vendo, né? Será? Ô, mano, olha isso aqui. Colocaram com Z, mas tá valendo. Isso aqui já vai pra casa, vai ficar pendurado na parede. Eu acho que aqui é mais acessível, né? Porque são menos atletas. E até a formação que o público fica, os atletas ao redor, é bem mais acessível pra você achar o atleta. Você bate o olho e vê quem, onde tá quem. É, muitas pessoas vieram falar comigo, tanto alguns brasileiros, outros muitos locais. E tô confiante, mano. Principalmente depois de hoje, do treino de hoje. Do dia que tá sendo hoje, na verdade. E tô louco pra ir pro hotel pra dormir, pra já acordar amanhã e começar mais um melhor dia pra sábado a gente subir no palco e buscar o que é nosso lá. Que honra. Meu primeiro Arnold da vida. Tem 9 anos aí que eu tô inserida no esporte, né, competindo. E esse tá sendo o meu primeiro Arnold Classic, primeiro de todos. Então tá sendo muito especial estar aqui, vivendo esse momento, vivendo esse sonho. Com toda essa estrutura que a organização do Arnold Sports Festival dá para os atletas. E vamos para cima, né? Vamos com tudo. Gente, se lá atrás, né, eu tivesse desistido quando as pessoas falaram para mim que eu nunca ia dar certo na categoria, que eu não tinha futuro, ou que eu ia me acabar no esporte, se eu tivesse ouvido essas pessoas, hoje eu não estaria aqui vivendo esse sonho. Então, o recado que eu quero deixar para vocês é: se você tem um sonho, se você tem um objetivo, trabalhe duro e leve o seu trabalho a sério, que eu tenho certeza que na hora certa a chave vira, o jogo vira e você conquista tudo que você sonha. Só que você tem que ser resiliente, você tem que ser consistente e você tem que ter uma representatividade no esporte para você ser lembrado, né? Eu falo muito isso, que não é os títulos que você tem, mas é o legado que você está deixando. E eu tenho certeza que eu estou deixando um legado lindo para todas as gerações que tiver vindo aí por trás. So, I'm the Bruno translator. Yeah, you're the Bruno translator. Yes, okay. Nice to meet you. My brother is Donaire. Yeah, how you doing? Brother, really? Yeah. Yeah. No sangue, fala pra ele. No, sangue não. But listen, okay. Meu irmão. Because I see you at Olympia, you know, I can see already. But yeah, I can't wait. We're going to go to the gym. I want to talk about a little specifics. Yes. Because you see, Bruno has thick, round muscle bellies, okay? So I know that with my system he can blow up even more. Você, ele sabe que você tem músculos bem arredondados, então ele vai ter um trabalho bem legal com você. Ah, não, só pra falar pra ele que eu tô muito feliz, a gente já trabalhando junto, eu já falei pra ele uma vez, que eu tô muito feliz, era um sonho trabalhar com ele, e que hoje é uma realização, não só graças a mim, mas principalmente graças à Integral Médica, a Darkness, tá realizando esse sonho de estar perto desse cara que a gente é fã. This was yesterday, right? Yeah. Yeah. So they can see this. Oh my God! Yeah. Yeah. Crazy. Much more rounder, and he just starts double headers. Yeah? So I know that you have that physique. I know that you can blow up the chest, 100%. You know, when I watch, but we're gonna train. Probably Saturday. Provavelmente no sábado ele vai conseguir fazer alguma coisa com você. Because, e ele quer fazer esse trabalho com você no peitoral. So, I know that he can expand in a width and a thickness. But we're going to keep the waist small and the shape. I still want to
little bit more quad sweep. I just want to, it's open bodybuilding, bigger is better, but shapely bodybuilder being bigger, you know, that's the name of the game now. One thing, my question, Bruno is always very serious. Tá falando que você tá muito sério. My English is so-so okay. Acabou tentando entender um pouco mais aqui, observando o que ele fala. He's a good guy, so... Look at his face. I want a picture also for this is my wife. I love Brazil since I was a kid. 3 times I was scheduled to come to Brazil, but it was always canceled. So maybe there is a possibility this year that I will come. I need to come, 100%. Rapaziada, vamos dar um salve ali no Samson Dowd agora. Meu parceiro nosso aí que a gente, pra quem não sabe, já competiu comigo. Eu já competi com ele. E tivemos o prazer de ter essa conexão. Mesmo aí ralando o inglês, a gente sempre tem uma conexão direto no WhatsApp e a gente se troca ideia. Ele foi o cara que fez a ponte pra eu estar preparando hoje com o Milos. E é um super amigo aí que vai estar competindo agora. New shape is crazy, as most you work is perfect. I am you from. Thank you, man. Remember from remembering me last year. We do this again, do soon. Yeah, for sure, man. A gente tava falando com ela ontem que a gente não tinha nada a reclamar, só agradecer. Porque tudo isso que a gente tá vivendo, a gente pediu um dia, né? Começou com um sonho meu, que ela entrou nesse sonho bem no início. Quando a gente se conheceu, eu ainda nem tinha feito a primeira competição. Eu tinha feito uma, né? Tinha estreado. Eu tinha estreado, mas assim, a gente se conheceu bem no início da minha carreira, bem realmente na estreia. Então, ela acabou acreditando no meu sonho e também se transformou o sonho dela. E uma das coisas que a gente mais pedia, que a gente queria, era realmente Olímpia, né? E isso aqui. Yeah. Os dois campeonatos mais importantes do mundo do fisiculturismo. Qualquer atleta quer estar aqui. Então, pra gente, é o que eu falei. A gente não tem nada a reclamar, só agradecer. Isso aqui, como ele falou, que é um sonho que eu peguei pra mim e... eu nunca imaginei que a menina do povoado Pastor de Buquim Sergipe ia conhecer a Divan Palmeira em Salvador, ia ter um passaporte, ia ter um visto, ia viajar para fora, conhecer outro país. Então tipo, o campeonato já é um sonho, mas estar conhecendo outro país, tem toda essa experiência que é muito incrível, que eu nunca imaginei na minha vida. Eu achava que eu ia sair do Pastor e morar em Aracaju, Sergipe, e era isso. Quando a gente... Bem no início, né, quando a gente passava por muita dificuldade, na fase mais difícil da nossa vida e tal, eu prometia pra mim mesmo que a gente ia sair daquela situação. Não era muito por mim, era mais por ela, porque eu via que ela não precisava passar por aquilo, né, por causa do meu sonho. Então eu prometi pra mim mesmo que a gente ia chegar e que um dia eu conseguiria dar uma vida que ela... às vezes nem imaginava viver, né? Porque em conversas que a gente sempre teve, ela já chegou a falar que ela achava que a vida dela seria resumida em um emprego, né, de carteira. Não tenho nada contra, né? Mas assim, tipo, trabalhar em casa, de babá, essas coisas assim, que é um trabalho muito digno. Diga-se de passagem, mas a gente sabe que acaba sendo escasso com relação a financeiro, né? Então, entre várias outras coisas que ela falava que tinha, que nunca imaginava, como ela falou, ter um passaporte. Pô, hoje ela não tem só um passaporte, ela tem um visto, a gente consegue viajar para vários países. Então, foi o que eu prometi para mim mesmo, quando a gente estava na pior fase. E hoje eu tô conseguindo pelo menos um pouquinho do que eu tinha como meta realizar, principalmente para ela também. É um pouco do que ele tinha como meta, mas é mais do que eu imaginei. Eu tô internacional agora, é Las Vegas, Ohio, pra me dar. Tá.